para as outras. É o quê, meu anacriano? É muito esculacha essa skin? Não, pô, ela é da hora, mano. Faz isso aqui, meu, vai. Tô bem, meu mano, criando. E você, meu irmão? Vou jogar do mesmo jeito que eu jogaria com outro, tá ligado? Focar meio, mano. A salsicha tá lá, velho. Voltar a borda de elo. Ah, mano, poderia... se tivesse um modo X1, eu acho que poderia mesmo, velho. Ah, eu tomei um combo dessa merda, cara. Ah, pior que eu acho que uma das únicas pessoas que eu vejo usando esse combo é o Biel e eu, mano. Porque tem carta upada, tá ligado? Fala, descrashou? Coisa boa, hein, meu mano, não sei. A porra desse Drogos. Ah, mano, aí tem um Sky me batendo, tem um Drogos me batendo, não sei, cachorro. Tá tudo normal, mano. É que meu mano, não sei, ele é de outro país, tá ligado? E aí ele tem que ficar jogando com lag. Aí esse tipo de problema acontece com mais frequência com ele, tá ligado? Não deu. É difícil matar Drogos com ele, mano. Encerrado, absoluto. Foda, né? Finalmente colocar armário MDF na minha cozinha. Quando a gente vira adulto, a gente... Mano, nem me fale, cara. Oh, tem tantas coisas que eu fico assim feliz, velho, que eu nunca imaginei que ficaria, tá ligado? Por exemplo, deixar a casa organizada, mano. Tipo, você passa uma semana totalmente cansado, tá ligado? E aí... você pega um dia assim pra limpar, mano. Deixa tudo bonitinho, mano. Nossa, mó alegria, bate. Desgraçado. Fala do Caspian! Grover lutou bem? É, mano. Foda do Grover é isso, cara. E aí, Son Goku, tudo bom, meu mano? Para mais a comunidade, imagina começar a partida já sabendo que você é mestre e tá jogando com 4 ouros no time, jogando contra 5 platinhas. É, mano, felizmente é assim, mano. Felizmente o jogo tá assim porque não tem player mais, tá ligado? Ou é isso ou a gente fica nas filas de meia hora, mano. E olha lá, tá ligado? E não compensa, tá ligado? Porque tem muita gente dropando, mano. Então se você pega essas filas aí que demora muito, a chance de você cair com alguém que dropa ou alguém que tá cheatando é gigantesca, tá ligado? Então, mano, é melhor tá do jeito que tá mesmo, mano. Eu prefiro assim, tá ligado? Sem sombra de dúvida, mano. Isso é verdade, Absolute. Ela não é ruim, mano. A mobilidade dele aumenta bastante, tá ligado? É, você não fica invisível, minha fofa. Não fica invisível com essa lendária.
Ai, caralho, ele tirou meu dash, desgraçado. Ela tá voando ali. Por aqui, meu fofo. Ah, não, não é um Genos ali. Esqueci. Parece o Genos, mano. Eu vi o boneco voando ali, achei que era o Genos. Oxe, o Drogo ficou invisível ali do nada? Vocês viram isso? Rapaz. Cara, eu não achei ruim essa lendária não, tá? Cara, essa lendária não é ruim, velho! Nossa, ele caiu na ult, velho. Eu morri, manitos. Atacar com dash com essa lendária dá stacks também. Então, mano, é muito brabo, velho. Não é ruim, não. É que a outra realmente dá um dano do caralho, né? É foda. Desgraçada, sumiu. Tomei essa merda dessa ult, velho. Reduzi dano, mano. Reduzi dano. Grupem, grupem. Tem dois Genos na minha partida, mano. Quer dizer... O meu mouse travou. Cara, eu realmente tô gostando dessa lendária, cara. A mobilidade é extremamente alta, mano. E esse deck ficou muito brabo também, mano. De verdade, velho. Esse deck ficou muito brabo, mano. Isso porque tá sem Cronos. Verdade, né? Não, mas o Cronos não afeta com essa lendária. Porque, ó lá, intervalo do embalo mortal fica fixo em 5 segundos, não pode ser reduzido, tá ligado? Pegaram Atos pra ficar junto comigo no mid, que estava de Terminus, aí no outro time tinha Rukus que ficaram no mid também. Esse é novato. Ah, esse é novato, mano. Às vezes você vê pela lendária, cara, que o cara faz. Faz aquela lendária de shield, tá ligado? Coloquei a cozinha toda de MDF, hoje satisfação demais, mano. Só não imaginava que fosse tão caro, mas é tipo um sonho de consumo ter uma cozinha assim. Pior que é mesmo, mano. Parabéns, chefe. De coração, mano. Parabéns pela conquista, meu irmão. Você consiga muito mais que isso, velho. Nada melhor do que... realizar um sonho, mano. Nada melhor, velho.
Ai, velho, o Chunk tava me batendo. Foi no shield? É, então. Aí, tá vendo? E cozinha é um dos lugares... Mano, às vezes eu vou falar até pra Natália que eu preferia uma cozinha maior do que um... Preferia mil vezes uma cozinha maior do que uma sala. Preferia não ter sala, tá ligado? Porque eu e a Natália, a gente usa muito pouco a sala aqui. Eu tô aprendendo a gostar desse personagem, mano. De verdade mesmo, mano. Nem ouviu. Cara, acho que eu vou com essa lendária aqui mesmo, mano. Ah, me rucou. Desgraçado. A lendária seria quebrada se tivesse com medo zero cooldown, porque o dash tem passiva de redução de cooldown quando acerta alguém. Uma carta, né, que faz isso também, se não me engano. A não vai pro 3x3 mesmo, velho. Ah, velho, trolei, mano. É que sua mãe matou dois ali, mano. Eu achei que dava pra eu fazer a boa, mas não dava, não. Tem a carta e a passiva, entendi. Não sei, morreu. E agora eu comecei a acertar mais o Q também, mano. Caraca! Aí, rapaziada, isso aqui vai virar vídeo, mano. Sem sombra de dúvida, velho. E aí, Chininha? Nice, mano. Você viu? Caramba, velho. E com a skin mais braba ainda. Meu amigo? Meio amigo? Geraldão tava de macoa lá também. Isso aqui foi uma casualzinha, tá, rapaziada? Nossa, olha o tanto que sua mãe matou, velho. Meu amigo? O bicho também tava on fire na partida, cara. Qual lendária? Eu tava com a lendária do Dash pro teu kill. Eu gostei porque, mano, eu tava praticamente na partida inteira, tá ligado? Cara, de verdade, eu gostei dessa gameplay, mano. De verdade mesmo, mano. Tá lindo.